Quatro animais que disputarão o quarto páreo classificatório. Homenagem especial à Fazenda Aras Claro. Os animais já estão atrás do partidor, no trabalho de aquecimento e dentro de instantes a largada para o quarto para o classificatório. Homenagem especial, Fazenda Aras Claro, Cláudio Machado Rocha. Os competidores na baliza 2, Elba Femi, na 3, Luca e Praia Corona, na 4, Joelma Apios e na 5, Edno Leike. Vai ser a caminhão do start. Atenção. Foi dada a partida para o quinto, para o classificatório. Largaram muito bem os animais. Aqui por fora, Edno Leike. Lá por dentro é Elba Femi. Pelo meio de raia, Luque Braia Corona. Edno Leike. Elba Femi, Elba Femi. Edno Leike, Elba Femi. Muito bom na chegada. Traffic light blink. Not a lot to worry about. There's more to this world than big city lights. A small town is where the stars really shine. Hey, hey, don't you know? Foi dada a partida para o quinto, para o classificatório. Largaram muito bem os animais. Aqui por fora, Edno Leike. Lá por dentro é Elba Femi. Pelo meio de raia, Luque Braia Corona. Edno Leike. Elba Femi, Elba Femi. Edno Leike, Elba Femi. Muito boa a chegada. A disputa entre Edno Leike e Luque Braia Corona. Well, you might think if folks get bored, the only thing open is a grocery store. 32 slots, none at the Sonic. Every weekend they steam up all the windows in their pickup trucks. And they still swear it's strictly platonic. Yeah, whatever. A cloud of dust and red tail lights. E aí, geladeira? Vamos esperar aí o resultado oficial. Não, tudo bem. E o jogo lá? Tudo ok com o jogo, hein? Aparentemente sim. A equipe de primeiro socorro já foi lá. Mas graças a Deus parece que ele levantou normal. Ok. Graças a Deus. Amém, amém. O animal
passou aqui só correndo sozinho, mas também aparentemente não quebrado. Eu quero estar junto a ti.